Carry on, my wayward son. There'll be peace when you are done. Lay your weary head to rest. Don't you cry no more. Segundo tempo, da Ferroviária vem pro ataque com Érica, que marca o Dete. E Nenê vai lá e faz. E nesse ritmo, Paula finaliza a goleada. 5 a 0. Beijo, mãe! No primeiro tempo, só da Ferroviária. Começa com Cacau soltando essa bomba na trave. Depois, Júlia fica na cara do gol, mas não faz nada. Adriane e Nenê não falha e marca o gol. 1 a 0 Ferroviária. As grenás continuam no ritmo. No último minuto, tentam ampliar a vantagem. Quem aproveita depois é a Ferroviária. Daiane recebe a bola e num belo chute encobre Miriam. 2 a 0 para as grenás. No começo do jogo, Adriane Nenê recebeu um presente das visitantes, mas a bola não entrou. Sabe aquele ditado, quem não faz, toma? Pois é, na cobrança de falta, de primeira, a atacante Fernanda abre o placar, 1 a 0 vitória de Pernambuco. Questão Grená, Daiane mandou para a pequena área, a goleira Dani devolveu na cabeça de Jéssica e foi para fora. Até que Daiane cruza, a goleira tira, mas a bola vai para o pé direito de Adriane Nenê e ela se torna a artilheira na competição. É o primeiro dela na partida, o sétimo da atacante no campeonato. Já nos acréscimos, uma última tentativa. Adriane Nenê manda bonito para Daiane, mas não marca. Estamos aqui com a Taine, meia da Ferroviária. Taine, a Ferroviária saiu atrás do marcador, mas com muita garra e muita determinação buscou o empate, saiu com um empate no primeiro tempo. Qual que é a importância de voltar para o segundo tempo com esse empate e o que fazer para virar a partida? É importante porque daí a gente já entra um pouquinho mais concentrado, sem a pressão de estar perdendo. E a gente tem que buscar a vitória, porque se a gente perder aqui dentro, chegar lá vai ser muito difícil virar esse placar, né? Porque dentro de campo todo mundo, dentro de casa, todo mundo quer proteger o seu. E aqui o campo é maior, é mais favorável para a equipe, estamos acostumados a jogar aqui e a equipe vai trabalhar. Espero que a gente possa colocar a bola no chão e trabalhar o passe, porque o último passe está sendo um pouquinho muito difícil chegar na área delas, a gente vai trabalhar isso daí para chegar no gol, chegar à vitória. Valeu, Tênis, muito obrigado. Bom segundo tempo. O segundo tempo é inteiro Grenal. Camila acha Paula livre de esquerda, atacante vira o placar, Ferroviária 2 a 1. E tem mais, Camila recebe de Júlia. Na jogada individual, deixa a defesa pernambucana para trás e abre vantagem no placar, 3 a 1 para a Ferroviária. E não é que a lateral esquerda gosta mesmo de fazer gols, ela quase marca neste lance. E ainda tinha muito jogo pela frente, Camila em noite inspirada faz o segundo dela na partida. Forte, Ferroviária 4 a 1. E para terminar, na velocidade, a volante Júlia fecha o placar. Ferroviária 5, vitória de Pernambuco.